close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Agora eu vou começar a dar uma reorganizada aqui nos meus armários, né? Ó, tem até umas coisas aqui por cima. Aqui também, ó, já comecei a tirar umas coisas pra reorganizar. É, eu vou fazer uma mudança aqui na reorganização dos meus armários, como eu falo sempre pra vocês, né? Que se você tá com algo organizado na sua casa, mas não tá funcional, não tá ajudando aí, né, na organização, no teu dia a dia, não tá sendo prático, então tenta fazer de outra forma, né, pra daí funcionar pra você, né. Eu já venho fazendo isso aqui em casa, fiz no quarto da Laurinha, fiz no meu guarda-roupa. Agora eu vou pegar aqui essa parte do meu armário, gente, ó, onde fica esses meus pratos aqui, que eu uso eles, mas eu quero usar com mais frequência, então eu quero tirar ele dali, ó, porque ele tá embaixo, aí tem que se abaixar pra pegar. Eu quero colocar ele aqui, ó, gente, nessa parte de cima, tá? Vou tirar esses remedinhos daqui, ó, e vou botar embaixo, e vou trazer os pratos aqui pra cima, ó. Vou tirar também a batedeira, tirar tudo isso daqui. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go.
Bom, meninas, terminei aqui a reorganização dos armários, né? Mudei aqui essa partezinha, ó, onde ficavam os meus pratos. Agora tá assim, gente, ó. Ficou a caixinha de remédio, balde de pipoca, esses dois pratos, essa bandejinha. Aqui é o meu porta-pão de forma, ó. Eu deixo ele sempre aí no cantinho. Ali ficou algumas travessas, essas coisinhas assim, ó. Ficou bem legal, ó. E em cima, ó, gente, ficou todos os meus pratos, ó. Eu deixei essa bandejinha que eu tô fazendo pão caseiro agora, com mais frequência aqui em casa, então eu sempre tô usando ela. Aí deixei ela bem aqui à mão, ó. E ficou todos os meus pratos. Eu tenho ainda um pouco de prato lá no balcão da minha pia, né, pra ficar bem à mão ali perto do fogão. E agora eu botei esses aqui pra cima, ó. Vamos ver como vai ser, né? Se vai realmente me ajudar, me facilitar. Porque é isso, gente. Ter uma casa organizada é você estar sempre vendo a melhor forma de você estar, de você organizar as suas coisas, né? Que tenha um modo funcional na sua casa, que você não perca tanto tempo arrumando, limpando. Então tá tudo aqui agora, ó. Os produtinhos que eu usei, gente, foi o sapólio, né? Que eu sempre uso nos armários. Esse sapólio, passei esse uau aqui no chão, ó, e usei a minha misturinha de água, detergente e vinagre para limpar a mesa, essas partes pretas do meu armário. Eu sempre limpo com essa misturinha. Esses dois tapetes estão lavados, aí eu deixei eles ali, mas eu vou colocar eles no chão, mas por enquanto eles estão ali, tá? Aí limpei minha mesa, ó, tá bem limpinha. Passei um sequito no chão, ó. Também tá limpinho. Pra ter uma casa organizada, não é só você arrumar. É você saber aonde você coloca as coisas, como você organiza. Pra facilitar o dia a dia na limpeza, na organização, né? Tudo isso é válido, né? Pra você ter uma casa organizada e limpa. Então, essa foi a minha reorganização de hoje, né? Organizando ali... mudando ali a posição das coisas do meu armário. E vamos ver se vai dar certo. Bom, meninas, almoço pronto, ó. Amo berinjela, gente. E ela assim, dessa forma que eu faço, fica uma delícia. Gosto muito, muito dela assim, ó. Arrozinho, saladinha, franguinho. Vamos almoçar, né? Laurinha tá ali só beliscando. E eu já terminei o que eu tinha pra fazer hoje. Então agora é almoçar e curtir a Laurinha, né? Passar a tarde com ela, assistir um filminho infantil, brincar. E é isso aí, meninas. Um beijo e até o próximo vídeo. Bye!